Eu não sei se eu acho que é um homem, não. Eu não tenho fé ali, mano. Eu não sei se eu acho que é um homem, não. Primeiro Festival de Esporte de Campos, já foi a fundação do Esporte de Campos. Prefeitura do Esporte de Campos. Campeão dessa luta aqui, Anca.